Bom dia, galera. Aqui nós estamos entrando aqui para olhar uma malhadeira que a gente botou ontem. Dá para você observar? Puta merda, aqui não dá, mano. É, desculpa aí, foi debaixo do cipó, mano. É. Aí, ó. Você tá, dá para ver, ó. Os cantos dos bichos aí, um amanhecer na Amazônia. Eu vou ficar silêncio para você ver como é que é. Naturalmente. Tem tanto do pássaro cantando aí que eu não sei dizer o nome no momento. É um amanhecer no Amazonas. Ó. Na cidade, o barulho é de carro. E aqui, no meio da floresta, é de canto de bicho, olha só. Vários cantos ao mesmo tempo. E estamos chegando perto da malhadeira. O cara vai já olhar, bora ver se o pescador vai ter a alegria, né? Tem muitos assim. Cada zazara da Amazônia tem um pescador dessa olhando uma malhadeira, botando uma malhadeira, colocando uma malhadeira. Isso aqui é o cipual, isso aqui é um chamado gapó. Na Amazônia. Pescador experiente em olhar a malhadeira. E aí? Maravilha. Para você ver, ele tá olhando aí, ó. E os cantos do bicho continuam aí, ó, direto. O galho vem quase na câmera aí, ó. Tem um cipózinho aqui, ó, que quando ele tá amarrado, ele amarra, por exemplo, a gente amarrou ele de tarde ontem. Ela levanta aí, ó. Ó. Quando ele tá desse jeito, não tem nada. Geralmente não tem nada, não mexeu em nada a malhadeira. A tiesa quebrada é um tal de traquazinho. Um cipózinho aqui, ó. O peixe dá e quebrar o cipó é mais. Se for grande, rezar para ele ficar. Agora, é o jeito de tirar, né? A malhadeira.